Fala, meninas, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no canal e hoje a gente vem com um assunto. O título do nosso vídeo é Solte o que a vida está te mostrando para soltar. Mas, Rayane, o que que é isso? O que que tem a ver? Tem a ver tudo. Praticamente tem a ver tudo. Às vezes você está em um relacionamento. Às vezes você está numa amizade, às vezes você está em um local onde as coisas não fluem para você, as coisas não andam, os pensamentos que você tem é totalmente ao contrário do que você pensaria em ter, então as coisas elas não fluem na tua vida. E tem coisas que vão ser obrigatórias para você mudar de fase, para você ir para outro nível, que você vai precisar soltar. Você vai precisar dizer chega, você vai precisar colocar um ponto final, porque só aí você vai começar a evoluir, a chegar aonde você quer chegar. E isso, se você não colocar na tua cabeça, se você não todos os dias não treinar isso, eu vou te falar, você não vai conseguir, porque eu passei por isso. Eu tive que dizer muitos não, eu tive que deixar para trás muitas coisas para me poder mudar, para me poder passar de fase. E eu vou te falar, passei dias, passei noites e passei madrugadas onde eu não aguentava de tanta dor. Era uma dor no meu coração que chegava a doer, doía. E eu pedia para Deus, Senhor, tá doendo, não tô conseguindo. Porque dói tanto quando você decide ser diferente, quando você decide que você não vai querer viver igual as pessoas estão vivendo e que você não vai aceitar o não das pessoas ou amizades tóxicas, porque tem pessoas tóxicas, tem pessoas que vão te sugar até o ponto onde você não vai aguentar mais. Tem pessoas que, quando perceber que você tá querendo evoluir, ou elas, por não aguentar te ver evoluindo, elas vão sair da tua vida sem prévio aviso, ou elas vão fazer de tudo para te desanimar e para você não ir avante, não vencer na vida. E eu falo uma coisa assim que é muito importante. Às vezes a gente se pega falando sonhos da gente para as pessoas e a gente está totalmente errado, estamos totalmente. Às vezes a gente está naquela vibe, naquela coisa boa de contar o que estamos sentindo para as pessoas, de contar as bênçãos que aconteceram na nossa vida, mas as pessoas elas não estão nem aí. Muitas delas não vão se ficar felizes com a tua vitória. Muitas delas estão andando contigo, mas elas não estão contigo de verdade. Muitas delas estão ali só aguardando saber o teu ponto fraco para se juntar com outra pessoa que não gosta de ti. E aí, um inimigo teu que não gosta de inimigo de você, com certeza ele vai se juntar. E aí, se você conta uma fraqueza tua para uma pessoa dessa, elas vão sempre, elas, eles, não sei, vão sempre colocar de uma forma que vai querer te jogar para baixo. E aí que você tem que começar a buscar quem? A buscar Deus, porque você não sabe quem é o bom e quem é o ruim. Mas eu já te adianto aqui nesse vídeo que você não precisa de muitas pessoas amigos, não precisa de muitos amigos. Olha, eu já ouvi em uma palestra, que eu amo palestra, gente, amo ouvir palestra, amo ouvir para limpar o inconsciente, amo todas essas coisas, amo ler a Bíblia, é motivacional, porque essas coisas boas, a gente coloca coisa boa dentro da gente e limpa o lixo que existe dentro da gente, entendeu? Então, assim,
Não deixe com que as pessoas te desanimem. Sabe aquelas amizades que você percebe? Tem uns amigos, amigas que te elogia e logo depois vem um: ah, você tá muito linda, mas isso aqui tem que mudar. Ah, você tá não sei o quê, mas isso aqui tem que, sabe? Aqueles elogios sempre acompanhados de críticas. Eu já passei por isso, né? Mas eu vou te falar a verdade. Às vezes a gente se coloca num complexo, tipo, mas será se é isso que fulano falou? E quando a gente se olha e diz assim: gente, mas eu não faço isso com os outros. E a gente começa a entender: mas eu tenho algo para te falar hoje. Se alguém fez isso com você, não faça a mesma coisa com as pessoas, porque a mesma, quando você escuta algo assim, o que te dá vontade de fazer logo é caçar, procurar algo que vá atingir a outra pessoa da mesma forma que a pessoa te atingiu. Mas não faça isso, porque eu sempre costumo te dizer, eu sempre procuro dizer assim: as pessoas só oferecem aquilo que tem. Então, se você só tem coisas boas a oferecer, alguém te joga um lixo emocional, aquela pessoa já tá cheia de lixo, lixo, né? E você vai fazer o quê? Raiane, mas doeu, eu não tenho como jogar flor para quem me joga espinho. Jogue, tente jogar flor sim. Por quê? Porque quando você se liberta de maltratar as pessoas, tu trata bem as pessoas. Então, consequentemente, vai vir pessoas que te tratem bem também. Sabe o que que acontece? Quando a gente está daquela forma que não se gosta, não se ama, não se cuida, não se quer bem, só se coloca defeito, não se valoriza, não se acha linda. Todas essas coisas negativas vão entrando e teu inconsciente ele vai só liberar coisas ruins. E da forma que tu é, tu atrai as pessoas. Olha o perigo. Porque assim, poxa, se eu tô com pessoas ruins do meu lado, é porque eu estou o quê? A minha energia está atraindo quem? As pessoas que estão do meu lado. E se eu não, não mudo, vocês acham que vai acontecer o quê? Não tem condição de. Não tem condição de água doce. Água doce e água salgada saem da mesma fonte. Acha que tem? Da mesma forma, dentro de nós, não pode ser duas coisas. Eu vi uma frase um tempo, eu era criança quando eu ouvi essa frase, mas pense numa frase que sempre quando acontece algo na minha vida, eu lembro dela, eu lembro dela. As pessoas não mudam, é as máscaras que caem. Praticamente isso, não levando tanto para o lado, né? Mas não tem como mudarmos. Às vezes a gente se coloca de uma forma que às vezes a gente vai dizer assim: não, essa aqui eu engano. Porque. Mas não vai, pode passar um ano, 2 anos. Tem gente que nem isso consegue. Você não consegue sustentar por muito tempo quem você não é. E outra coisa, as pessoas que mais te conhecem verdadeiramente são as pessoas que moram dentro de casa com você. Porque na rua você pode ser a pessoa mais tranquila, você pode ser a pessoa mais relevante, você pode ser a pessoa mais compreensível. Mas dentro de casa, as pessoas que convivem com você, e eu ainda digo mais, a pessoa que mais te conhece foi aquela pessoa que te criou. Foi você que te criou. E quem te criou foi o nosso Deus. Então ele te conhece mais do que qualquer outra pessoa. E depois dele, as pessoas que convivem dentro de casa com você é que mais nos
conhece. As pessoas que moram, que habitam o lugar onde nós estamos, são as pessoas que nos conhecem. E a gente tem, às vezes, a mania de estar olhando para o lado, quando está fazendo alguma coisa errada, olha para trás, enquanto a gente tem que olhar para cima, porque o Deus que fez todas as coisas, ele sabe o que que a gente fala, sabe o que a gente pensa. Então, se a gente já pensa o errado e ainda fala o errado, o que que tá acontecendo, né? Então, solte o que a vida está te mostrando para soltar. Não fique a vida toda com cargas emocionais, com pessoas que não te leve para uma fase de evolução. Não fique em um lugar onde você não consegue evoluir. As primeiras coisas que você vai as primeiras coisas que você vai lutar, mas primeiro vai ser aqui, ó. Porque quanto mais tu fala que vai fazer algo, o teu inconsciente, do que tu já colocou lá atrás, porque tudo que a gente vai fazer, tudo que a gente fala, o universo cata pra agir, coloca lá dentro do inconsciente. E aí é tudo que tu planta, tu colhe. Tudo que tu planta, tu colhe. Já ouviu falar que fala assim: é porque fulano faz isso e tem um monte de coisa, não sei o que, e parece que não vive. Mas ele plantou. E ele tem o ano dele de colheita. Só que se ele não fizer direito, o ano de colheita dele vai acabar. E aí ele vai plantar novas coisas. E depois ele vai ter que plantar novamente. É assim que funciona a nossa vida. Você vai plantando, aí você planta, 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 planta. Você vai ter um tempo que você vai colher. Aí você vai colher, colher, colher. Mas aí quando você tá colhendo, aí é que tá. Quando você tá colhendo, você tem que ir colhendo e plantando. Colhendo e plantando, que é bom, porque você vai colher aquilo ali depois também. Então, muito cuidado com o que você fala, muito cuidado com quem você tá andando, muito cuidado para quem você tá contando teus segredos, para quem você tá contando teus sonhos, para quem você tá contando as tuas dificuldades, para quem você tá contando os teus medos. Porque nem todo mundo pode ser chamado de amigo. Nem todo mundo é teu amigo, tua amiga. Nem todo mundo está torcendo por você. Nem todo mundo está na mesma direção que você. E, infelizmente, às vezes as pessoas não querem nem o teu lugar. Não é o teu lugar que elas querem. Elas só querem que você desista. E elas não precisem se levantar para correr atrás do que é delas. Então, assim, tem pessoas que vão querer o que é teu, tem pessoas que são verdadeiramente teus amigos, e tem pessoas que não querem que você faça nada para ela não precisar fazer também. Então, que você venha a sentar hoje, a pensar no que foi dito aqui. Mais uma vez, solte o que a vida está te mostrando para soltar. Dê um limpe na tua vida, né? Se você tem sonhos, coloque primeiro eles em evidências, corra atrás, trace um desafio, um objetivo. Quando você tiver com ele concluído, só mostre para as pessoas, sabe? É igual quando a gente faz exercício físico. Você não é obrigado a contar nada para ninguém, né? Não conte que você começou a fazer exercício físico. Mostre teus resultados. Isso vale para a vida. Isso vale para a vida. Mostre teus resultados em todas as áreas da tua vida. Mostre teu resultado financeiro. Mostre teu resultado principalmente espiritual. Mostre que você é capaz. Mostre as tuas lutas, mostre tudo, só não desista de lutar, não desista de lutar, não desista das coisas que Deus tem para ti, né? Porque eu costumo dizer que Deus, ele dá tudo que a gente pedir. É pedir.
sabe? Mas às vezes a gente ou pede mal ou a gente não sabe pedir, né? Ou não pedimos ou não sabemos pedir. Então, que nós venhamos a entender no nosso coração que não é a vontade nossa, é a vontade de Deus. E que quando você faz a oração, Pai, seja feito a tua vontade, é que eu tô colocando, mesmo que eu coloque na minha oração o que eu quero, o que eu acho que é melhor para mim, mas no final da minha oração, que eu digo, Pai, seja feito a tua vontade e não a minha, Deus, ele tem toda a autoridade para ele fazer o que é melhor para a minha e para a tua vida. Que essa mensagem entre no teu coração e que as coisas que foi dito aqui te façam refletir para que você seja uma nova pessoa, que você venha a estar preparada para mudar, preparado para soltar o que a vida está te mostrando para soltar, que você venha evoluir na tua vida, que você venha evoluir na tua vida espiritual, na tua vida financeira, nas coisas que nos teus projetos que você tenha para fazer. Só não deixe de começar. A única coisa que você não pode deixar é que o desânimo venha a te paralisar. Não deixe que as pessoas te paralisem, tá? Porque as pessoas que mais dão conselhos são as pessoas fracassadas. As pessoas que mais te dão conselhos são as pessoas que não tentam fazer nada. Tá? Então, o que eu te falo é: só faça, só comece, porque tudo é possível, tá? Deus é o Deus do impossível. Então, é provar e vede. Prova e vê que tudo é possível e o que você vai fazer hoje, eu declaro que na tua vida vai ser uma vida de sucesso, prosperidade, amor e paz dentro do teu lar, dentro do teu coração. Que tu venha abrir o teu coração para que você seja uma mulher sábia, um homem sábio, pessoas tementes a Deus, em nome de Jesus. Que vocês tenham uma boa tarde. Mais uma dica, né? Que quando vocês forem fazer algo, gente, compra um caderninho, nota todas as coisas boas, só coisas boas. Fica na frente do espelho e começa a jogar palavras boas. Eu sou filha, eu sou herdeira, eu sou amada, eu sou. Sabe? Só coisa boa. Depois eu vou trazer o meu caderninho de oração aqui pra vocês. De frases positivas, de oração. E eu vou mostrar para vocês aqui como eu faço, o que eu faço, tá? Então, deixa o comentário de vocês, compartilha esse vídeo com mais pessoas. Vamos fazer que esse vídeo chegue ao máximo de pessoas, para que as pessoas venham a soltar as coisas que não fazem bem, para que as pessoas venham a evoluir na vida, para que as pessoas venham a sair de problemas, de coisas que não condiz com sua vida e que a gente venha abrir os braços só para o nosso Pai que está no céu e que está disposto a nos ajudar em todas as coisas, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, gente!